nessa. Recomendo reconhecimento urgente da área. Claro, vamos dar uma olhada. Recomendo reconhecimento urgente da área. Contato negativo, continuando a busca. Nossa. Movimento negativo. É melhor começar uma varredura. Nenhuma ameaça. Expandindo o busca. Nenhuma ameaça. Expandindo o busca. Tudo limpo na minha área. É, nada acontecendo no meu setor também. Nada na minha área. Ok, nada aqui também. Melhor fazer uma varredura da área.
Hã? Tem coisa errada. Indo investigar. Central, precisamos de apoio. Melhor pra garantir o bônus. Último operador de rádio. Por favor, repita a solicitação. Manobrando para localizar a ameaça. Identifique a ameaça e ataque. É preciso identificar e atacar. Ugh.